esse evento para a gente é muito importante, porque no Inova Jovem a gente ajuda muito todo esse pessoal antes de ir para a universidade, né, o pessoal do ensino médio, a aprender essa questão de criar novos negócios, transformar ideias em coisas que realmente têm impacto social, socioeconômico na sociedade. Inovação nessa fase escolar, antes de entrar na universidade, é fundamental e a gente acredita muito nisso. Acho que acredito mais do que tudo isso foi todo o processo, que foi muito gratificante, tanto para nós, acho que sem o apoio que a gente teve, não só no Instituto Federal, como dos nossos professores, nossos pais, enfim, foi imprescindível para a gente fazer todo o caminho aqui, foi do dia para a noite, a gente resolveu fazer o projeto. Claro, indo por uma causa maior do que tudo isso, então é só gratificante, felicidade. Aqui eles fazem assim, em loco, um aprendizado e expõe o que eles já aprendem, né? É o prático teórico, a junção desse na formação de um ser melhor, mais consciente, cidadãos mais bem integrados com o mundo, né? E é essa a minha proposta. Parabéns, Inova! Então, eu achei que foi uma experiência única, porque eu não conhecia muito bem essa área de inovação. E eu achava que tipo, a empresa era algo muito difícil, eu achava que, nossa, é um negócio sete cabeças, tem que pensar em tudo. Eu também acho que deu uma ideia do que a gente tem que pensar quando a gente vai criar um negócio, porque não é simplesmente, ah, eu tenho uma ideia. É tipo, muitas variáveis, tem que pensar, ah, mas como que eu vou fazer isso? Mas pra quem que eu vou fazer isso? Mas vai ter um mercado?